Minha galera da luz, estamos aqui novamente. Se inscreve no canal Didi Davi Gamer 2. Meu povo, hoje a gente vai fazer o que, minha galera da luz? Vai fazer fogueira. A gente vai acender essa fogueira aí, né, Davi? A fogueira da gente aí, minha galera. Liga a luz, gosta de A gente tá feliz aqui, olha o tamanho da fogueira, meu povo. A fogueira não tem economia não, viu? Hoje vai ser o dia. Inscreve no canal em massa. Didi Davi Gamer 2, meninos tão felizes aqui. Tá feliz, Bela? A Bela tá feliz. Davi tá feliz, né, Davi? Épico, minha galera da luz. Fogueira de São João. É aqui no nosso canal. Se inscreve no canal, propaganda aí da fogueira, meu povo. Tá feliz, Bebela? Bebela tá feliz. Davi tá feliz.